suicide. Do it!
bridge, sword. Ok, amigos, por favor, aqui tô na TV, quase. Help, amigos. Allah,
help, amigo, estou na TV, please, give help. Go to the flag, vai pra bandeira. Bandeira neutralizada! Agora quem puder vir de C4, pegar o drone. E aí, o helicóptero já vazou com medo. Não vai mais recuperar aqui, não vai mais recuperar. Cadê o helicóptero? Cadê? Posso acertar ele com meu míssil? Correu, correu, com medo. Matou três caras, velho. Que mal. Ele tá no pé da bandeira. Corrida,
Tentando pegar o helicóptero lá, Ibrahim, que ele não tá deixando a gente pegar nosso helicóptero. Bora subir lá na montanha, vou ver se eu vou na terra. Ó, se tu ficar daí atirando, é um bom negócio. Tem um helicóptero dando nojo aqui, eu vou subir lá na montanha, pegar ele lá de cima. Beleza, nosso helicóptero conseguiu sair. Ele acho que caiu. Vou pegar o carro, vou lá pro hotel. Good work, squad. Vocês são os caras valentes, brabo lutador. Ganhou com um exército muito mais forte. Ganhou não, né? Mas...
请紧急快快到岛。 在你们照片上，已经发现敌军，已经发现敌军，发现敌军。
Out. Need to treat
Enemy, enemy, on the move!
Às vezes eu jogo com os árabes também. Mas chinês é mesmo difícil, hein? Eu não dou conta não de aquele chinês. Não entendo coisa nenhuma. Nem nos árabes não entendo também. Aí os caras ficam pedindo as coisas, eu não consigo. O seu não tem a... Ah, tá. I owe you one. As armas de chinês são boas. É, as armas é boa, mas tem de idioma. Eu tô com a peleja medonha com esses espanhóis aqui que fica falando no meu ouvido o tempo todo e eu não consigo entender. Teu jogo é traduzido? Botou o pé de tradução nele? Não. Não, nada de tradução. Ah, tu deixa o original, não. É. É, tem uns artigos que tu coloca lá uma página, tá lá, tá? É, eu vi. Mas eu gosto de treinar o idioma. Queria ver se tem uma pasta para espanhol, ver se eu aprendo espanhol para poder falar com nossos amigos sul-americanos. Ah, cara, é que esse cara ataca a bandeira na cabeça. Olha ali, ó. Falta só um pouquinho pra virar a bandeira. Virou, good work, quase. Tá descendo, esperando a cena. Parou. Apeci aqui, quem for nascer comigo, cuidado. Hostile on the road. Porra, tô encostado na parede, o cara tira na parede e já. Enemy troop! Hostile forces spotted, over. Enemy forces spotted, over. Hostile forces, over. We need repairs, quick. Do you copy? Tá brabo o apeci aqui, hein? Enemy troop! Do you copy? Puxa, filharia não dá. Eita, puxa. All clear. Hostiles on the ground.
tá feio o negócio. Pelo menos a galera pegou lá o hotel. Nem pega nós, nem pega. Sorte. Tá aqui escondidinho. Ai, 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 sorte. Enemy unit on the move.
Over. Enemy activity. Do you copy? I'm up.
Artillery, your area. We'll be right back.
stop yakking and get off this net. 10-4. Move to this position. Okay. We got enemy overhead. Over. Hostiles enemy on the ground. Activity. Enemy units on the move. Hostiles on the enemy ground. Activity. Enemy units on the move. Do you enemy activity? Enemy troop. Enemy activity. Do you copy? Enemy troop. Hostile enemy units on the move. Enemy troop. Enemy troops. Enemy troop. Enemy troop. Hostile on the road. Enemy vehicle. Hostile on the road. Enemy units on the move. Enemy troop. Enemy aircraft. We got company. Enemy troop. Over. Hostiles on the ground. Hostiles on the ground. Enemy units on the enemy move. Activity. Do you copy? Sniper. Hostile enemy. Enemy, enemy, enemy units on the move. All clear. Position under control. Sniper. Out. Running dry. Need ammo. Enemy activity. Sniper. Do you copy? Over. Over. Our post is being overrun. Enemy troop! Enemy unit!
Over. Identified. Enemy activity. Enemy troops. Hostiles on the ground. Enemy infantry spotted. Sniper! Enemy APC! Do you copy?
Enemy helicopter spotted.